Olá, o meu nome é Ana Oliveira, estou na Empower Network há 3 meses, desde agosto de 2013. A minha história é a seguinte: eu trabalhei durante 23 anos numa empresa tradicional, com empregados e dívidas, etc. Aquelas chatices e dores de cabeça do costume. Tive que sair de lá. Porque me apareceu um problema neurológico e conheci os Lazy Millionaires, que são um grupo fantástico. Tive uma formação em Internet Marketing dada pelos melhores do mundo e também uma formação que permitiu expandir a minha mente. Foi muito importante. Porque com isso comecei a ver a realidade de outra maneira. Eu estou muito, muito, muito feliz em ter encontrado a Empower Network e os Lazy Millionaires, porque acho que foi mesmo isto que eu pedi ao universo, sem saber ainda o que é que tinha que pedir, mas o universo sabia o que tinha que me entregar. Há uma frase que eu gosto muito que diz que se tu fores o mais esperto da sala, então estás na sala errada. Sendo assim, os meus objetivos com os dois milionários e Empower são para já ter um ambiente de trabalho estimulante, depois fazer um. Amigos, como já percebi que posso fazer, amigos muito especiais dentro do grupo dos Lazy Millionaires. E se com isto tudo puder também ganhar dinheiro, maravilha!